Ih, o rato, o rato, o rato. Ih, o ratinho. E um rato meio dos gatos. E o ratinho correndo, ratinho! E o ratinho perdido! Isso, acaba com tudo. Pega aí, Maria, o ratinho, Maria. Mata, Maria, o rato, Maria, mata. E Maria, pega o ratinho, Maria. Ih, Maria, lá vem o rato. Ih, Maria, o rato, Maria, pega o rato, Maria. Mata, Maria. Mata o rato, Maria. Ih, Maria, um ratinho, Maria. Ih, Maria, o rato vai comer sua comida. O ratinho, Maria, pega, Maria. Ih, um rato. Um ratinho. Ih, um ratinho com frio. Aqui. Segue o som. É, o ratinho, o ratinho. E aí, o ratinho.